pessoal, Olá. tudo bem? Nós vamos gravar hoje quem me conhece mais, quem sabe mais. Claro que Então eu vou sou eu, né? fazer. Não, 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 não. Sim. Um anjo do céu que trouxe pra mim é a mais bonita, a joia perfeita. Vai dar briga. Marmelada. Eu fiz algumas perguntas Não! aqui, que tá no celular, que eu vou olhando e vou falando. Eles vão ter que responder ao mesmo tempo, virar quando nós falarmos, e aí Eu vamos ver falei quem vai primeiro. acertar. Preparados? Dois. Preparado. Então vamos lá. Minha comida salgada preferida. Eu já coloquei a resposta aqui pra não ter briga e falar que eu tô defendendo um ou outro. Imaginando que é isso. Pronto? Pronto. Já, vai. Lasanha. Nenhum dos dois. Mas era isso? Ué, salgado, eu tô achando que é salgadinho. Lanche. Não, é comida, né? Ó, comida salgada. Você foi com qual que seria então? É um prato, né? Então qual que é a comida salgada? No teu? Você acha feijoada. Que... Nossa. Feijoada e salgada. Nada. Miojo. Não, nem é como bom. Miojo. Não, é carne moída com batata. É, é a mistura, vocês né? sabem. Peraí, tá, meu amor? Oh. De novo a gente acerta. Ah, tá. Você fala que o batata é o carne moída. Mas ninguém fala vai acertar, batata, né? Aí eu fico carne moída. Bom, carne moída com batata, vai. Só pra acertar a primeira, né? Vai. Minha série favorita. Não. Onde se joga? Eu sei, peraí. Isso é sacanagem. Isso aqui eu tô chutando, porque eu o Nathan tá respondendo, não é pra falar. Nathan tá atrás das câmeras falando tudo, não é pra falar. Não vai ser João. Essa é fácil, eu acho. Tá, um, dois, três, e já. Grey's Anatomy. Ponto pro Maurício. Ah! Essa já assisti vale. Umas 4, 5 vezes já. Isso não vale. Eu repito várias vezes. Não vai. Escandal é a segunda também, mas tem outras também. Escandal a gente não terminou ainda. É, ainda é muito não. legal. Uma série muito boa pra quem não, ainda não viu. Ih, tem um aqui. Meu bebê favorito. É. Uma viagem que morro de vontade de fazer. Fácil. Um, dois, três e já. Estamos próximo, Natal. Você? Quê, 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 quê. Ela mudou. Ela mudou. Mudou. Eu anotei aqui, Natal barra Disney, que é as duas. Então ponto pros dois. Ah, marmelada isso. Não, isso é marmelada, marmelada. É. Então vai. Estilo de música que mais gosto. Um, dois, três e já. Vai. Na verdade, eu acho que não é nada, mas é tudo, porque... Nenhum dos dois. Ela pagode. Vai do ruim pra pior. Pagode, nenhum dos dois. É assim. Vamos lá. Nossa, tá péssimo. Vocês nunca... Nossa, você não me conhece já nada, hein? Mais. Nossa, você gostava de Maria Rita? Tá, eu gosto ainda, mas o meu favorito não é. Mudou. Conheceu, né? Aí... E você não sabe. Pagodão, né? E ele também é não que ela sabe. Escuta de tudo, ela escuta desde não, o... Não, eu escuto, eu sou totalmente eclética. Não, pra mim é claro, é, são todos os gostos, velho. Qual o nome do meu primeiro vídeo no canal? Que eu fiz. Nossa, dois relaxados, se não souber. Primeiro vídeo eu sei. É. Qual o nome do primeiro vídeo que eu fiz no canal? Eu acho que é o único. Não, mãe. É o nome do vídeo, não do canal. O canal realmente não mudou. Se foi só mais de dois, é o nome do, ai, o é nome, do vídeo. O nome do vídeo? Ah, eu já sei. Não, eu só sei. Pera aí. Não, não vale. Não vale que eu fiz, eu vou fazer primeiro. A Isadora tá aqui, ó, que não para. Stop! Ah, já copiou de mim. Não. Copiou. Vai, um, dois, três, e já. Estou grávida, gente!
gente! Qual que é? Contando para o papai nenhum. Dos dois assim. Você tinha colocado certo a apresentação do canal. Ah, não, mas não, eu coloquei, não. Coloquei, ó, ó. Mas aí eu imaginei, ah, mas isso daí não vale. Vale, ah, vale. Ó, eu coloquei vale. Mesmo a apresentação, ó. Mas nenhum dos dois, viu? Mas o primeiro é contando pro papai. Não, não foi? Não, não foi grávida, primeiro da gravidez. Ué, mas... E depois foi o que eu levei, mas tudo bem, vai. Meio certo pra mim. Vamos lá, nada de meio certo. Não, você existe. Meio certo. Qual a cor de roupa que eu mais gosto de usar? Cor de roupa? É. Qual? Oh, pera. Cor de roupa? Sim. Nossa! Vai, já! Oh, nossa, tá colando! Vai, já! Branco! Nossa! Lilás. Preto, né? Ponto pra minha mãe. Da onde eu vou ter roupa lilás? Não, nem tenho roupa lilás. Ela não sabe o que ela tá falando. É. Ela, na verdade, no fundo, ela gosta, mas ela não sabe disso. Vai. Qual a minha altura? Já. Já. 1,63. Volta pra mim. Não. 1,63 eu tenho. Ponto você, pra mim. Eu tenho 1,64. Eu tenho 1,63. Você tem 1,64. Meu, a gente já mediu várias vezes. Não. Eu tenho 1,63. Eu ia pôr, mas eu fiquei na dúvida. Eu acho que ela é o mais alto. Ponto pra mim. 1-1. Vai. Minha cor preferida. Rosa. Tá roubando, vocês estão vendo, né? Vai. Vai. Vai, mãe. Vai, 2, 3 e já. Faz tempo. Lilás. Muito bem. Já qual? Eu já tava prevendo as próximas. Eu gosto da cor lilás, mas não de roupa, tá? Senão vocês vão falar ela pro cor preferida, mas não é. Praia ou interior? Praia. Eu acho que é. Praia. Minha mãe acertou, interior. Eu tava morando na praia agora, como é que pode? É o caminho. Mas é porque foi pra gente seguir pro próximo. É. E a última. Tô ganhando. Meu doce preferido. Bala. Essa é fácil. Fácil. Já até sei quem escreveu. Fácil. Eu como todo dia. Eu vou acertar. Fácil. Vai. Todos. Que tiver açúcar, ela manda pra dentro. Não, nenhum dos dois. É chocolate todos. Branco. Ah, tudo que for doce, ela gosta. Não é, não. Acertei. Acertei. Todos. Você não acertou coisa acertei nenhuma. Acertei todos. Imagina, nenhum dos dois. Todos, acertei. E qual que foi o placar agora? Ah, é tipo 10-1 pra mim. Pra mim. Ele com 1, né? 10 pra mim, 1 pra ele. Então deu um empate, 4-4. Depois de uma longa discussão, que eu acertei o último, que são todos os doces, tá bom? Não mas tudo todos bem. Todos os doces? Tem todos os doces, sim, mas tudo bem. Ó, loucão. É, foi longa essa discussão, viu? Quase deu desquite. Então, pois é, os dois me conhecem bem, vai. Aê, muito obrigada, até eu o próximo. Conheço mais. Tchau, gente. Chama o marido, chama o Leandro, que senão ele não vai nem acompanhar.